Aí pessoal, fazer um vídeo aqui para alertar os colegas aí quanto à malandragem de alguns mecânicos. Eu comprei essa Tornado aqui, essa Falcon, recentemente, top de linha, e ela tava batendo um barulho chato de corrente de comando, sabe? Que barulho de pino. A hora que ligava ela cedo, ligava ela com o motor frio, ela batia, chato pra caramba. Aí ficava batendo. Aí eu pesquisei no YouTube, até com um vídeo de um colega aí que eu não lembro o nome do canal dele, mas ele explicou que poderia ser o problema ali, ó. Tensionador da corrente, cara. Ele até deu uma ideia de recuperar ele, trocar a molinha, só que aquilo não dá, a meu ver, não dá para recuperar não, porque aquele original da molinha, a molinha já está um pouco enfraquecida, você desmonta aquilo e vira uma daneira, você não consegue montar aqui direito, não fica prestando não. O que eu fiz? Comprei um catracado novinho, ficou show, cara. Resolveu o problema. Então é o seguinte, tem muitos mecânicos que você chega com a moto com um barulhinho no motor, eles já condenam a corrente de comando, igual eu tinha uma Twister que aconteceu isso, um barulhinho bobo. Os caras condenaram a corrente de comando da moto e me cobrou 490 conto para fazer o reparo, sendo que eles trocaram só o tensionador. No caso, esse tensionador custou R$58, eu já troquei ele. Brincadeira, bicho, como é que os caras fazem uma malandragem dessa, sabe? Aí eu troquei, ficou fino. Aí, ó, resolveu o problema, ficou zero. Tensionador catracado, a moto tá extra. Se eu levasse lá, os caras iam abrir o motor da moto, a moto não tem vazamento nenhum. Era perigoso voltar com vazamento. Então é isso aí. Fica alerta aí, ó. A malandragem de esses mecânicos picaretas que tem. Valeu, se gostou do vídeo, se inscreve no canal aí que sempre tem novidades e variedades.